A paz do Senhor, povo de Deus, Marcos Rogério por aqui, em mais um Em Chamas para as Nações. Antes de começar, você que não é inscrito no nosso canal, se inscreva, dê seu like, dê seu comentário. Se você preferir, fale até de que cidade você está falando conosco. Quanto mais você faz isso, mais o YouTube vai divulgando esses vídeos. Também compartilhe se esse vídeo fizer sentido para você nas suas redes sociais, WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, Telegram, onde você achar que alguém possa ouvir este vídeo e ser edificado. Amém? Eu queria falar hoje sobre duas fases que todo filho de Deus passa e muita gente não entende. Que está lá em Mateus capítulo 5, versículo 13 e 14, a parte A. Jesus disse assim, ó: vós sois o sal da terra. Verso 14, vós sois a luz do mundo. Duas fases que todo filho de Deus passa, a fase sal e a fase luz. Ô, glória! Querido, você nunca vai ver propaganda de sal na TV. Você, quando entra no mercado, você não vê sal na prateleira de cima, sempre na prateleira de baixo. Sal é um ingrediente que as pessoas só lembram dele quando ele acaba. A dona de casa comprou tudo, chega em casa e ela diz assim, ó, esqueci o sal. Não é verdade? E sal, ele tem que ser na medida. Se tiver muito sal, você não consegue comer. E se tiver sem sal, você não consegue comer. É a primeira fase, que é a fase sal. É a fase que muita gente não vai lembrar de você. É a fase que você não vai estar em cima, vai estar sempre nas prateleiras de baixo. É a fase que só vão lembrar de você quando você não tiver. E você não pode ser muito, porque senão você fica intolerável. Mas também você não pode ser pouco, senão você perde o sabor. Tem que ser na medida. E o interessante é que ninguém glorifica o sal. Se você me convidar para comer na sua casa e pôr muito sal na comida, eu não como. E sem sal também eu não como. E quando põe na medida, alguém fala assim, nossa, que comida você fez. Ninguém glorifica o sal, mas glorifica quem fez a comida. Por isso que você é sal nas mãos de Deus. Você é sal da terra para temperar esse lugar, para conservar esse lugar. E sal provoca sede. Você vai provocar sede de Deus nas pessoas, que elas vão ter sede da água viva que vai sair de você. Essa é a fase difícil. É a fase que você não entra em destaque. É a fase que ninguém lembra de você. É a fase que ninguém faz propaganda de você. É a fase que você fica isolado. Você vai falar, não tem oportunidade, esqueceram de mim. Não, é uma fase e você precisa respeitar os processos de Deus. Mas também ele falou que tem a fase luz. A fase luz, ele diz assim, ó, ninguém pega uma lâmpada e coloca debaixo da mesa, porque a lâmpada ela fica em destaque para iluminar toda a casa. Essa fase é a fase onde você fica no alto. Quem supera, quem suporta a fase sal, que é a fase de baixo, Deus coloca na fase luz, que é a parte de cima. Só que você não é luz para iluminar a sua luz para você. Você é luz para iluminar toda a casa. Você vai iluminar os outros. E você não pode escolher quem você vai iluminar. É Deus quem vai iluminar os outros através da sua vida. Então respeite os processos. Viva a fase sal, que Deus vai te colocar na fase luz, onde todos vão ver o brilho de Deus estampado no seu rosto. Amém? Se esse vídeo fez sentido, compartilhe ele. E não se esqueça, você nasceu para estar em chamas para as nações. Até a próxima.